finalmente encontrei a saída. Amiga, isso aí é a entrada. Agora faz silêncio que eu tô vendo o Digital Circus. Espera, quer dizer que eu tô sendo observada? Por que essa garota tá chorando? Ela só disse que quer voltar pra casa. Espera, você é aquela menina do YouTube? Eu amo seus vídeos. Vejo eles desde 2021. Quer ser minha amiga? Não. Eu só quero voltar pro meu mundo. Só porque você é minha amiga, vou te ensinar um bug. Que legal! Como faz? Fica pequena. Agora deita. Vai na mochila e pega uma bomba. Bota na barriga. Agora vamos espionar as crianças fazendo RP. Você é tão linda. Quer namorar comigo? Desculpa, eu também sou um cara. Isso sempre acontece por aqui? Eu nunca vi antes. Eu tava muito triste e você alegrou o meu dia. Vou gostar de morar no seu mundo. Vamos ser amigos pra sempre. Eu achei um jeito dela voltar para casa. Que legal! Quero voltar agora mesmo. Pronto, já chegou o seu Uber. Like pra parte 2.